Rapaziada, Marcos Felipe, goleiro que pertence ao Fluminense, emprestado ao Bahia até o final do ano, falhou feio em um lance contra o Sampaio Correia. Vem ver comigo como é que foi. Imagem mínima, vitória do Náutico. Esse é o Raul Gustavo. Deu com a bola até o Marcos Felipe. Olha que presente deu Marcos Felipe! Vinícius Alves! Raul Gustavo recuou, Marcos tentou domínio. Ele...